Aliás, essa semana eu vou subir lá na tribuna da Câmara Federal e vou começar uma campanha, né? Hashtag Lula vem pra rua, não é? Porque esse homem está tão popular, ele está tão conhecido, ele está tão famoso, ganha de Bolsonaro no primeiro turno, no segundo turno. Então, que ele deixe a sua popularidade na rua, né? O povo quer ver Lula na rua, o povo quer ver Lula andando nas calçadas, pelos calçadões, nas praias. Vem pra rua, Lula. Vem nada.